Na manhã de quinta-feira, a Polícia Militar de Cacoal prendeu um homem pelo crime de tráfico de drogas. De acordo com informações, os policiais estavam realizando um patrulhamento pelo bairro Village do Sol, quando avistaram um jovem em atitude suspeita, que ao ver a guarnição, jogou algo fora. Nesses últimos tempos, nós vimos aqui recebendo algumas denúncias, né, relacionadas a esse indivíduo, e na oportunidade, pelo patrulhamento ali do Village do Sol, mais especificamente próximo ao campo, né, porque ali os alunos da escolinha de futebol, né, estão ali treinando. E aí, contudo, os usuários vão naquele local sabendo que ali há esse indivíduo, né, fazendo ali a comercialização de tráfico de drogas. E então, na oportunidade, nós avistamos ele vindo ali próximo ao campo, né, na rua antiga Rua L. E quando nós fizemos o contorno para fazer a abordagem, ele tentou se desfazer do invólucro de substância entorpecente. E na abordagem, nós fizemos ali a busca e encontramos a droga que ele havia jogado. Se trata de cocaína, né, o tipo da droga. E aí, no diálogo com ele, ele nega, né, o fato de que está comercializando, que antes ele vendia mesmo, mas agora já não vende mais, e que aquela droga ali era somente para o seu uso. O suspeito, de 18 anos, identificado como João, já é um velho conhecido da polícia. Ele foi localizado nas proximidades do campo do bairro Village do Sol e com ele havia uma paranga de cocaína e a quantia de R$ 220. Geralmente, o que eles fazem? Eles andam com pequenas quantidades de droga no bolso para quando a polícia abordarem eles, né, justamente o que aconteceu hoje, eles negam de que são traficantes, né, de que eles comercializam, para dizer que é somente usuário de drogas. E aí, mas aí nessa situação, nós conseguimos, além de encontrar a droga, encontramos ali uma certa quantidade de dinheiro, né, R$ 220 em notas diversas, que vai aí, talvez, o delegado entender que cabe uma caracterização aí relacionada ao tráfico de drogas, né, mediante também com as denúncias, né, que nós vimos recebendo aí nesses últimos dias. E agora fica aí à disposição da justiça, né, para resolver a situação dele.